Fala galera, que é Igor com mais um vídeo. E hoje eu estou aqui na minha casa. Pela crise faz tempo que eu não mando vídeo pra vocês. Então, hoje eu estou aqui. Bem, não tem muita coisa pra falar não. Meu pai e minha mãe tá lavando o carro lá, ó. Deixa eu chegar perto. Eles estão lavando o carro. Eles vão lavar o carro agora. Hoje, talvez eu vou na casa do meu primo, eu gravo lá, ele jogando League of Legends. É fácil o jogo. Mas no meu computador deu um problema pifado aí que eu não posso postar. Na hora que eu entro no jogo, boto minha senha, aparece conectando e não sai do conectando. Entendeu? Então por isso, hoje eu tô postando vídeo aqui faz uns tempos aí, eu já falei, eu acho, não. Vou falar de novo. Faz uns tempos, por quê? Tava da crise. Eu tinha que estudar, fazer prova e eu não podia postar muito vídeo, não. Porque, galera, eu tô no sexto ano. Isso é difícil. Entendeu? Então aqui, acho que vocês nem vendo, então. Nossa, mano. Minha nossa. Olha aqui, galera. Minha nossa. Já estragaram ali, vou lá falar pra papai. Vou lá falar pra ele. Eu tô mostrando só minha cara, né? Vocês querem? Deixa aí o gostei e fala se vocês querem que eu posto minha cara ou essa parte mesmo. Tá bom? Ô pai! Lá perto do negócio, deixa que eu falo pra mamãe. Ô mãe, lá perto ali, os tijolos, já tiraram um tijolo de lá, ó, e botaram em outro lugar, lá atrás. Tá sem um tijolo e na hora que pisa afunda. Vem cá pra você ver. Vou lá pro papai. Pai. Lá atrás alguém tirou um tijolo, agora tá afundando a areia inteira. Vem cá ver. Não, mas você tem que ver, né? Oi? Sério? Oxente. Tá bom. Então lá atrás tá sem um tijolo. Eu não sei o que tá acontecendo. Porque tiraram um tijolo de lá de trás, galera. Tiraram um tijolo ali, galera. Ó. Tiraram. Botaram assim, tiraram o tijolo. Tá afundando. Alguém usou o tijolo. Agora, galera, eu vou mostrar a parte da frente. A parte da frente. Um instante. Aí, galera. Aqui é a parte da frente. Olha só, olha só. Viu, galera? Tá fundou. Fundou tudo. Não sei quem fez isso. Tá fundinho. Ninguém tirou tijolo, não. Foi a chuva. Foi mal botado isso. Tem que consertar. Eu peço. Foi mal botado. Descobri, galera. Por enquanto eu vou mostrar só a parte da frente. Tá bom? Por enquanto a parte da frente. O vídeo vai ficar um pouco longo. Sabe, né? Galera, vocês já viram minha calopsita? Blue? Não viram não, né? Pena que vocês não viram. Eu queria mostrar pra vocês. Ela é bonita. Ela não, ele, né? É menino. Blue de azul. Foda, né? Tá bom, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Me desculpe se o vídeo ficar muito podre. Mas ele vai ficando por aqui. Tá? Deixa o like, se inscreve no canal. É um botãozinho muito assim, pequeno. Tipo um botãozinho vermelho escrito inscreva-se. Só você clicar nele. Você clica nesse botãozinho. Você clica no botãozinho vermelhinho ali. Perto do meu nome. Vai ter do lado, acho que é do lado ou na frente.
inscreva-se. Vocês clicam e se inscreve, tá? Amanhã às 8 horas vai ter mais vídeos aqui no canal. Não vai ser aqui embaixo. Vai ser lá pros negócios. Bom, galera? Então, falou e